sexta-feira, nesse jogo entre Clube Porto Tavisi contra Aresel Vila, o Lara Halau Estadio Municipal de Lili, maca parte o se defesa. O se Clube Aresel Vila, o Lara Felipe Oliveira, lori tristeza para a equipa e a minuto se anulou a menta rito. A fã Clube Porto Tavisi, alô mudança para escor 1-1, levou se suta penalidade, jogador Edensio da Costa. Jogo foi laudet minuto se anulou Racing Hat. Alexandre e McKeefe Loria de Selby o com o escor 1-0. A fã cima assistência, bola Rússia Mozino da Lima e a parte esquerda. O escor nem, alô adepto Ciro continua aquilo, onde foi suporta ser na equipa. Alô jogo tensia as luta. E a minuto o anulo sorte at monuba de Selvia Laulara. A fã em cima o capitão Mozino da Lima retan cartão Kinur Badala Rua. Alô arbitragem Pedro Maia Carvalho. Dunisai Mozino e a campo Lara. Ela jogador na insanulo. Alô clube Porto Tavisi aproveita a oportunidade. Onde domina bola aimba aim. Alô a de Selvia tem que tu rotuba e a ser na grande área. A tu salvare de la Belena Cles. Enquanto o Clube Porto Tavisi na jogada ainda em, mas bem, la Bela sob linha de defesa de Selby. Tamba Felipe Rony colega Cira la foi oportunidade para avançar o Clube Porto Tavisi. A tu ultrapassa para Cira Neredi, to termina a primeira parte e score mantém 1-0. Continua o jogo segunda parte. A de Selby halou mudança tática do jogo. O de Fofale precisam Futebol Clube Porto Tavisi. A foi em Cornelis Portela a tu fora rede Porto. Mas bem bola nem bem a suta guarda rede Juvencio Henrique. Salva bola o sinha aí. Minuto rito nulo clube Porto Tavisi lá com o jogador meio defensivo. Frederico Sila. A foi em reta em cartão Kinur Badala Rua. Alô ritmo jogo para a equipa começa a manas lutar. O jogador Hanessa para a equipa Rua. E Kusmai Felipe Oliveira lori triste ba de Selby. A fonia Ramonu jogador estrangeiro Johannes de Haman. E ali na penalidade Lara. E a minuto se anulo a menta hito. Alô arbitragem Pedro Maia Carvalho. Decide ba suta penalidade. Jogador Edensio da Costa Nebessa Hanessan executador. Sucesso lori clube Porto Tavisi. Alô escorba 1-1. O jogo termina. Resultado né? Lori de Selby lidera tabela classificação provisória. Liga Timorense o ponto sualo. Enquanto Porto Tavisi, o ponto situ.